Seja todos bem-vindos. Mais um vídeo para o canal, espero que vocês gostem. Hoje dia dos namorados, né? Dia de Santo Antônio. Aí eu tô aqui fazendo esse vídeo dentro dos pés de milho, gente. Aí a seguir vai ter a fogueira. Aí eu fiz o vídeo também pra vocês verem. E dia dos namorados eu tô passando sozinha, né? Eu tenho um namorado, gente, mas ele tá longe daqui, bem longe. Aí eu tô passando um dia dos namorados sozinha, né? E gravando esse vídeo dentro dos pés de milho. Aí próxima semana vai ter novidade no canal. Eu vou, assim, fazer um roteiro de vídeos diferente, assim, com receita, vídeo de dicas, blog, umas coisas diferenciadas nos meus próximos vídeos. Aí vocês aguardem. Minha roupa da Minimoise, eu tenho uma blusa da Minimoise, né, e o vestido. Mas só que, pessoal, eu saí de Caruaru, não tô morando mais em Caruaru. E eu tô passando uns dias na casa do pessoal da minha família. Aí então, agora eu tô na casa dos meus pais e minhas coisas, roupa, meus calçados, tudo minhas coisas, que nem vocês têm tu aí pelo meu apartamento, em outros vídeos, aí vocês vê lá minhas coisas, tudinho, né? Meus bonecos, aquele mini, Mickey, aqueles ursinhos de pelúcia, tudinho que eu tenho, mas tá tudo guardado numa casa e eu tô na casa dos meus pais aqui, aí minhas coisas tá divididas aqui. Só as coisas básicas que eu tô usando, roupa, alguns produtos, algumas coisas assim. O resto ficou tudo lá em outra casa. E até na casa do meu irmão, né? Aí então tô me organizando ainda. Não... Mas eu vou ter que pegar a minha roupa de Minimoise, organizar meus vídeos, trazer um novo roteiro. Oi galera, olha a fogueira de Santo Antônio. Coisa mais linda, olha o fogo. Faz pouco tempo que foi acesa e tá nesse fogaréu todo. Oxê. Deixa eu ir pra perto aqui. Olha que fogaréu. É fogueira de Santo Antônio, santo casamenteiro. Será que esse ano vai ter muito casamento? Comer bolo de macaxeira, comer milho assado, só de boa. Esse fogaréu tá bom, viu? Olha, esse que tá indo lá pros altos, tá parecendo aquelas trique-traque, quando a pessoa estoura no chão, aí salta aquelas pedacinhos, né? A fogueira tá parecendo trique-traque. Olha, vê como fica, como tá lindo o céu. Olha o céu, gente, como tá. Deixa eu ir pra mais perto aqui. Nossa, eu tô sentindo a quintura, misericórdia. É fogueira de Santo Antônio.